Fala galera, chegando aqui com mais um vídeo no canal da série Principais Clubes do Brasil e Suas Grandes Conquistas. E hoje falaremos do Clube de Regatas do Flamengo, o rubro negro carioca e suas grandes conquistas. O Flamengo ao todo conquistou 20 títulos grandes, sendo 14 títulos nacionais e 6 títulos internacionais. E vamos a eles! O Flamengo foi campeão mundial em 1981. Ao derrotar na grande final o Liverpool da Inglaterra, o campeão europeu, por 3 a 0, conquistando assim o seu Mundial de Clubes. A primeira Libertadores vem em 1981, ao bater na grande decisão o Cobreloa do Chile. Após 2 jogos com uma vitória para cada lado, foi preciso decidir numa terceira partida, em campo neutro, e o Flamengo venceu por 2 a 0, conquistando assim sua primeira Libertadores. O bicampeonato vem em 2019, ao bater o River Plate da Argentina na grande decisão. Em partida realizada em jogo único, o Flamengo venceu por 2-1, conquistando assim o bicampeonato da América. O primeiro Brasileirão vem em 1980, ao ser campeão em cima do Atlético Mineiro. Após perder por 1-0 no Mineirão, o Flamengo venceu no Maracanã por 3-2. Por ter melhor campanha, o Flamengo foi o grande campeão que jogava por 2 resultados iguais. O Flamengo conquistava assim o seu primeiro Brasileirão. O bicampeonato veio em 1982, ao bater o Grêmio na grande decisão. Após 2 empates, o jogo foi decidido na terceira partida, o jogo desempate. E o Flamengo foi campeão batendo o Grêmio por 1-0 em Porto Alegre. O tricampeonato veio em 1983. Após 2 grandes jogos contra o Santos, uma vitória do Santos por 2-1 e o Flamengo venceu por 3-0 no Maracanã, conquistando assim o tricampeonato do Brasileirão. O Tetra veio em 1987, ao bater o Internacional na grande decisão. Após um empate no Sul por 1-1, o Flamengo venceu no Maracanã por 1-0, conquistando assim o seu quarto título brasileiro. O pentacampeonato veio em 1992. Dessa vez, pela frente, o grande rival, o Botafogo. Após uma vitória por 3-0 no primeiro jogo, empate no segundo e o Flamengo conquistava assim o seu pentacampeonato brasileiro. O Hexa veio em 2009. Dessa vez, no campeonato de pontos corridos, o Flamengo terminou em primeiro lugar com 67 pontos, conquistando assim o seu hexacampeonato. O Hepta veio em 2019. Novamente, no regime de pontos corridos, o Flamengo ficou em primeiro lugar, conquistando 90 pontos, conquistando assim o seu heptacampeonato. O Octa vem em 2020, também no regime de pontos corridos, o Flamengo terminou em primeiro lugar, com 71 pontos, conquistando assim seu 8º título do Campeonato Brasileiro. A Copa Mercosul. O Flamengo foi campeão da Copa Mercosul em 1999, ao bater o Palmeiras na grande decisão. Após uma vitória por 4-3 no Rio, um empate em 3-3 em São Paulo, o Flamengo conquistava assim a Copa Mercosul. A Copa do Brasil. Sua primeira Copa do Brasil veio em 1990, ao bater o Goiás na grande decisão. Após uma vitória por 1-0 em Juiz de Fora, um empate em 0-0 em Goiânia, o Flamengo conquistava assim o seu primeiro título de Copa do Brasil. O bicampeonato da Copa do Brasil veio em 2006, ao bater na final o seu maior rival, o Vasco da Gama. Com 2 vitórias, uma por 2-0 e outra por 1-0, o Flamengo conquistava assim o seu bicampeonato da Copa do Brasil. O tricampeonato da Copa do Brasil veio em 2013, ao bater na final o Clube Atlético Paranaense. Após um empate no Paraná por 1-1, o Flamengo venceu por 2-0 no Maracanã, conquistando assim seu terceiro título da Copa do Brasil. O Flamengo também foi campeão da Recopa Sul-Americana em 2020, ao bater na grande decisão o Independiente Del Valle do Equador. Após um empate por 2-2 no Equador, o Flamengo venceu por 3-0 no Maracanã, conquistando assim o seu título de campeão da Recopa Sul-Americana. A Copa Ouro Conmebol de 1996, o Flamengo foi o grande campeão ao bater o seu rival nacional, São Paulo, na grande decisão por 3-1, conquistando assim a Copa Ouro Conmebol. A Copa dos Campeões. O Flamengo foi campeão da Copa dos Campeões em 2001, novamente derrotando o São Paulo, seu rival nacional, na final.
após uma vitória por 5-3 na primeira partida. O Flamengo foi derrotado por 3-2 na segunda, conquistando assim, pelo saldo de gols, o título da Copa dos Campeões de 2001. A Supercopa do Brasil. O Flamengo conquistou sua primeira Supercopa do Brasil em 2020, ao derrotar o Clube Atlético Paranaense por 3-0 na grande final. O bicampeonato da Supercopa vem em 2021, ao bater o Palmeiras na grande decisão. Após o empate por 2-2 no tempo normal, o Flamengo venceu o Palmeiras por 6-5 nos pênaltis, conquistando assim o bicampeonato da Supercopa. É isso aí, espero que tenham gostado do vídeo. Curta, compartilhe e se inscreva no canal.